Guardião, recebemos informações limitadas sobre o armazenamento de informações dos Vex. Quero que você entre lá e descubra o que eles sabem. Saudações, Capitão. O Comandante Zavala solicitou que eu cuide da estratégia desta missão. Por favor, permita-me ajudá-los em sua invasão ao Terminal Intuitivo. Olá, Failsafe. Você conhece esse lugar? Ah, sim. Conheço bem. Os Vex eram muito ativos por lá quando a Êxodo Negro chegou em Nesso. Os Vex que assassinaram minha tripulação vieram de lá. Sinto muito por ter que reviver essas memórias. Não tem problema. Só levou alguns séculos para eu reprimi-las. Estive monitorando as transmissões dos Vex. Parece que os Vex estão repelindo uma incursão cabal em seu local atual. Alguma ideia do que eles estão fazendo aqui? Os Vex, no momento, estão calculando as probabilidades para essa pergunta. A resposta virá em breve. Seja o que for, só saiba que não é coisa boa.
aquele cara parecia algum tipo de comandante. Correto, amigo fantasma. Aquele comandante era Kagen, um psiônico cabal de elite que causou danos significativos ao coletivo Vex neste fluxo do tempo. Não parece bom. A ação de Kargen deve ser sua prioridade nesta operação. A equipe dele tem estado ativa pelo sistema inteiro. Pelas nossas informações, ele está indo atrás principalmente de instalações dos Vex. Contudo, removê-lo só irá fortalecer nossa posição. Acabe com ele. Tenho uma notícia boa. E outra ruim. Diz a boa primeiro. A boa notícia é que Kargen está matando dezenas de Vex. Certo. Qual é a má notícia? Kargen tem controle praticamente total sobre a rede de portais dos Vex. Eu prevejo diversos destacamentos de cabais nos próximos minutos. Que beleza. Tem que ter um jeito de passar por aqui. Failsafe, alguma ideia? Acredito que os centuriões terão os meios de remover o bloco Vex e permitir sua entrada. A gente precisa de um. Fica de olho em outra inserção cabal ou centurião.
Lá tá o Karger. Uau! Ok. Trata de não ser atingido por isso. As comunicações interceptadas dos Vex indicam que Karger contornou os protocolos de segurança iniciais deles. Parece que Karger está usando aquele confluxo para acessar o artefato de dados. Me leva até aquela placa Vex que eu tento contra-hackear. Qual ativado? Isso deve atrasar ele. Thank you.
saber que a gente não vai deixar ele sair impune com um roubo de dados enquanto a gente tá aqui. Você tem razão, amigo fantasma. Um acúmulo enorme de energia indica que vários transportes cabais estão chegando na sua posição. Você pediu por isso.
Local seguro, comandante Zavala. Bom trabalho, guardião. Que informações você descobriu? Tem um artefato de dados quase legível aqui, intitulado Oxa. Tá bastante corrompido, mas consigo ler M-SAND-12 no registro de acessos. O que é Oxa e quem era M-SAND-12? Essas são perguntas para outro dia, eu acho. Mas por ora, muito bem.